Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Pessoal, tô com essa câmera aqui, eu trouxe a 4K pequena, certo? Mas não sei, eu acho que tem que formatar aqui, fazer alguma coisa. Talvez não tenha espaço pra gravar, tô usando essa aqui. Espero que ela não esteja fazendo aqueles barulhos que faz, tá? Não dá pra saber aqui na filmagem, tá? E mesmo assim, sabe, na qualquer mexida que eu dou aqui, pode dar problema aqui no fio e fazer os barulhos, certo? Mas o senhor quer falar seu nome? Pode falar? Ricardo. Ricardo? Isso. Pessoal, estou aqui com o Ricardo. Vamos aqui para a sombra, Ricardo, ó. E assim pega a gente legal, fica, não fica uma filmagem ruim. Isso. Né? Bom, pessoal, espero que a câmera não esteja fazendo muito barulho aí, tá? Evitando aqui balançar muito por causa do fio. Mas estou aqui com o Ricardo, uma pessoa muito bacana que eu acabei de conhecer. Conheci não, eu vi ele um tempo atrás. Ele já está com 3 meses. 3 meses, ele falou, cara, Ulis, vai lá que o negócio é louco. Tá, então o que acontece? Consegui chegar até o local, pessoal, tem uma estrada de terra aqui que vocês não têm noção. Eu filmei aí, vocês devem ter visto. Até certo? Gente fica uma semana sem passar carro nenhum aqui. Tá vendo? Pra vocês verem, né? Tentei fazer uma filmagem indo lá pro lado do Rio do Peixe, lá, levar um inscrito do canal, o carro atolou, não deu. Então. O cara ficou um pouco chateado, né? Mas aqui se chover também... Também não passa, não só passa trator, não. Só trator, né? Ah, mas esse trator, gente, já choveu aqui, na subida o trator não subia. Esse não subia. Tá vendo, pessoal? Então tô aproveitando aqui o tempo de sol, torcendo pra parte da noite não chover, que senão ferrou. Pessoal, ele tava explicando aqui, né? O que acontece? Aqui onde ele mora, pode contar a história aqui, né? Pode. Aqui, eu vou dar um início aqui, porque ele já explicou mais ou menos. Tá? Tava ele, a esposa dele aqui, a esposa não quis aparecer por vergonha. Então, o que acontece? Aqui onde ele mora, ele disse assim, que quando ele mudou pra cá, se fosse outras pessoas... Há 4 anos e 1 mês atrás, se fosse outras pessoas que estivessem aqui no local, não ficaria aqui, correto? Correto, não ficaria de jeito nenhum. Você quer contar a história pro pessoal? O que vocês passaram aqui, aí? Aqui era assim, quando de madrugada, 5 horas em diante, você escutava gente gemendo, você escutava gente andando, escutava barulho, que você não dá nem para explicar, barulho esquisito. Quando você ia ver, não era nada, quando nem via gente andando pro lado de fora. Mas eu tenho cachorro, os cachorros não via nada. Os cachorros não escutavam. Nós com quase um ano, nós falamos, o quê? Nós pensamos até de ir embora. Falei, não, vamos ficar quietinho aqui. Porque o lugar é bom, nós gostamos, eu gosto do sítio, sempre fui do sítio. Tá, eu falei pra ele, pessoal, eu falei assim, ó, como é que é o nome mesmo, senhor? Ricardo. Ricardo, falei, Ricardo, a gente vai fazer uma filmagem, tá? Mas tem que ser sincero aqui nas coisas, porque às vezes ele começa a conversar, pessoal, ele tem sempre esse jeito de sorrir. Né? Então, não, mas sempre fui contente, meu. Não tem tristeza. Não, é da hora. É assim que é bom. Né? Só que aí as pessoas vão assistir e vão achar que é mentira, que estão inventando história. Não.
Não tem invenção de história aqui, tá? Deixa eu ver se a câmera tá gravando o áudio aqui pra não perder nada. E é isso. Acho que não precisa mostrar a casa dele. A casa dele tá logo aqui, pessoal. Logo ali atrás. De madeira. É uma casa ali, ali, ó. Ele diz que é aqui, esse local aqui, certo? Onde ele mora. Ele escuta os passos e gritos aqui. Tá? Ali tem um celeiro ao lado. Só que bem ali, pessoal, tem uma casa que é muito mais antiga, certo? Onde relaciona a história aqui do local, certo? E o que que nós vamos fazer? Ele tá com a chave aqui. Tá? A gente tem a autorização de estar entrando lá. Ele vai estar me mostrando e depois ele vai me autorizar também de estar fazendo uma filmagem sozinho aí no local no período da noite, ok? É isso aí, vamos lá? Vamos. Vamos lá, então ele vai estar guiando aqui, pessoal. Espero que nesse andar aqui da câmera aqui não faça muito estralo. Não é que dá uma viradinha. Vai escutar os cachorrinhos latindo, mas não. Não, tudo bem. Eu falo que a câmera, ela tem esse fio aqui, ó. Tá vendo esse fio lateral não aqui? Tem esse fio aqui, conforme anda, ela vai fazer assim, ó. Proc, proc, proc. Ela me estraga. Olha lá. O cachorro que não falta aqui. E ele não late com os barulhos que a gente escuta. Tá. Era pra latir, se fosse coisa normal, era pro cachorro latir, mas não late. Claro. Bom, o que ele tá explicando é o seguinte, pessoal. Se fosse uma pessoa, os cachorros assustariam, igual assustou comigo chegando aqui agora, certo? Aí ele não assusta. Esse aqui é o alarme do sítio, né? E outra, nós não tem só isso aí. Tem mais quatro boxes com pitbull. Aí, ó. É cachorro, pá. Essa casa aqui tá fazia 70 anos atrás. Olha, tem essa, tem mais outra casinha antiga do lado abandonada. Certo. Você pode ver, de hoje em dia não fabrica mais casa assim. Realmente ela tem um design muito antigo. Mas é. Parece ser normal, mas não é. Eu peço licença aqui do local. Olha o telhado. Esses forros não fabricam mais. É coisa do ar na pele. Se entrar, não sei como o povo fica aqui. Eu não sei. Olha, eu não sei como o nego fica aqui. E ela é uma casa nova. Não é que a câmera é capaz de me pegar nessa parte escura, não trouxe lanterna? Não, tem lá. Pra mim. Tem? Não é nova, não. Essa casa tem o chão é de... É. Não fala, isso aqui é assoalho, né? É, de madeira. De madeira? É casa dos 70 anos mais. Pô, legal. Olha aí, pessoal, ele tá me acompanhando aqui, explicou sobre o lugar, gritos, passos, né? É. Tem até armário na parede, ó. Igual antigamente. Hoje em dia não fabrica mais assim. Bom, é o seguinte, eu tô fazendo essa prévia aqui pra vocês, ele tá me acompanhando. E... Tem mais aqui, ó. A única parte dela mais nova é essa daqui, ó. Aqui, ó. Foi feita depois. Mas aqui, daquela parte dali pra lá, já é mais de 70 anos que tem essa casa. Pode ver, até o telhado já muda aqui, ó. Sim, são telhas novas, né? É, mas pra lá é tudo da antiga. Tá. É tudo coisa antiga ali. Tem até fogão a lenha, ó. Aí, que bacana. Fogão a lenha tem com forninho e tudo. Legal. Bom, então a gente vai estar encerrando por aqui essa filmagem. Pra estar. Estranha a posição do quadro aqui. Pior. É estranha ali a posição. É, bem de. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar encerrando aqui pra dar uma continuidade à noite, ok? Espero que a câmera não tenha feito barulho. Porque se essa câmera aqui estiver estralando no barulho aí, certo? Não adianta mexer aqui no fio, pessoal. Às vezes mexe. Talvez ela não está estralando, talvez esteja. Cara, vocês me desculpem aí sobre o barulho, tá? Logo vou estar resolvendo esse problema aqui. Me parece aí que tem um colega meu, certo? Ele tá já tá enviando aí um novo microfone que vem com fio tudo novo aqui, só para pegar e tá trocando, é só colocar no lugar, certo? E é isso.
Tá passando o tempo aqui, tem uma cadela ali ao fundo, né, ó. É, tem uma casa, mas no então, casa velha. E pra acesso lá, tem que sair aqui e por lá, né? Ou então passar a cerca aqui, ó. Ou passar a cerca aqui. Mas o fio é bem pequenininho, é ruim que esse monte de equipamento aqui é difícil. Então é isso, pessoal. Eu vou estar dando continuidade aqui no período da noite, ok? Tá tudo certo? Tem autorização? Tem. Tem? Então é isso aí. Aí já tira aí pra não estar em curto aí, ó. E ó. Bom, é isso aí, pessoal. Até a noite com memória sobrenatural. Bom, pessoal, resolvemos aqui, tá passando pela cerca mesmo. Eu falei que esse equipamento aqui meu não passa ali, não. Ele disse que ela enlarguece aqui. Então, e essa... Ah. Epa, muito bem. Tá, deixa eu deixar a câmera aqui pra mim passar. Aqui, pode deixar ela aqui mesmo. É até bom ela ficar paradinha. Só ficar tá, a casa lá tombar, aqui, né? Que querer cair. Aí. É pé de manga. A gente vai estar conhecendo só aqui, pessoal. Por onde que é a entrada aqui? Pelo fundo? É a casa de uma porta só. A casa de uma porta só. É, porque tem uma porta para a cozinha e pro resto dos cômodos só tem uma porta. Aqui é bem pequeno, olha o tanto de morcego que tem ali, ó. Bastante. Tem vários bichinhos lá. Vai. Morcego é o que não faz nem pai, mano. E o pior é que durante o dia, cara, eu vou falar pra vocês, eles passam. Olha isso tanto aí. Você é louco, dá uma olhada aí, pessoal. Acabam soltando fezes e urina, hein? Quando ele sobrevoa assim, ó. E aí cai no senhor aí, não vai ficar legal, não. Eles dão um rastro na cabeça, rapaz. Eles vão por causa do sensor, né? De audição. Tem força. Abrir. E a casa, a porta é uma bagunzinha. O senhor não sabe da história mais antiga, não, né? Casa de uma porta só, pessoal. Olha isso, ó. Só tem uma porta. A casa de uma porta só não tem porta. O lado da frente, que seria lá a frente. Não tem. Certo? Só tem aqui. Cara, é a primeira vez também. Impressionante isso, foi o detalhe. Até abandonaram ela por causa da pipa também. Olha isso, a casa de uma única porta. Eu quero dizer o seguinte, pessoal. Casa de uma única porta... Aqui tem espaço para a pessoa ter construído tanto uma porta pro lado da frente, uma varandinha, mas não uma única coisa assim, né? E ó, uma porta só no caminho. É a única. É isso aí, pessoal. Dessa vez estamos encerrando, sim, já foi mostrado aqui. E até a noite aí, tá? Eu tenho autorização de estar gravando à noite. Você veio a entrada do lado da porta. Olha isso aí, ó. Vê, não tem porta do lado de cá. Devia ter uma porta pelo menos ali no meio, não tem. Bom, é isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Canções ao ar são jogadas em nuvens negras ao luar, pois os momentos são marcados. Quando olhar ao horizonte, estarei em tuas palavras.
sol são criadas canções tristes apagadas, em canções da memória ficarão.